A luz do Divino Espírito Santo, iniciamos os nossos trabalhos. Convido o senhor segundo secretário em exercício, deputado Carlos Lula, para fazer a leitura do texto bíblico e da ata da sessão anterior. Não existe maior amor do que este, de alguém dar a própria vida por causa dos seus amigos. João, capítulo 15, versículo 13. Ata da primeira sessão ordinária, da segunda sessão legislativa, da 20ª legislatura da Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão, realizada em 6 de fevereiro de 2024. Presidente em exercício, deputado Rodrigo Lago, primeiro secretário em exercício, deputado Júnior Cascaria, segundo secretário em exercício, deputado Wellington do Curso. Às 9 horas e 30 minutos, presentes os senhores deputados André Martins Rezende, Antônio Pereira, Ariston, Arnaldo Melo, Carlos Lula, Cláudia Coutinho, Cláudio Cunha, Daniela, Davi Brandão, doutor Iglesias, doutora Viviane, Edna Silva, Fabiana Vilar, Fernando Brade, Florencio Neto, Francisco Najib, Glávio Cutrim, Guilherme Paz, Emetério Eba, Iracema Vale, Genaína Ramos, Júlio Mendonça, Júnior Cascaria, Júnior França, Juscelino Marreca, Leandro Belo, Ricardo Amaceno, Neto Evangelista, Osmar Filho, Atalino Neto, Pará Figueiredo, Rafael, Ricardo Arruda, Ricardo Rios, Roberto Costa, Rodrigo Lago, Salão Jamei do Wellington do Curso e Zé Inácio. Ausentes, senhores deputados Aloysio Santos, Eric Costa e Rio do Amaral. O presidente, em nome do povo, invocando a proteção de Deus, declarou aberta a sessão. Determinou a leitura do texto bíblico da ata da sessão anterior, que foi aprovada, e do expediente, que foi encaminhada à publicação. E no horário destinado ao pequeno expediente, concedeu palavra aos deputados Júnior Cascaria, Carlos Lula, Rodrigo Lago, Ricardo Amaceno, Júlio Mendonça e Wellington do Curso. Esgotado o tempo destinado a este turno dos trabalhos, o presidente informou que não havia matéria para ser apreciada na ordem do dia. No primeiro horário do grande expediente, ouviu-se o deputado doutor Iglesias. No tempo destinado aos partidos ou blocos, o deputado Wellington do Curso falou pelo Bloco União Democrática. No expediente final, não houve oradores inscritos. Nos termos do regimento interno, o presidente determinou a inclusão na ordem do dia na sessão ordinária de quarta-feira, 7 de fevereiro, das seguintes proposições. Em redação final, os projetos de lei número 93 e 364/2023, de autoria do deputado Júnior França, 460/2023, de autoria do deputado Iracema Vale, 88/505/2023, de autoria do deputado Neto Evangelista. Em segundo turno, os projetos de lei número 237/491/2023, de autoria do deputado Leandro Belo. Em primeiro turno, o projeto de resolução legislativa 80/2023, de autoria do deputado Davi Brandão. Os requerimentos número 543, 544 e 545, de autoria do deputado Cláudio Cunha. 001 e 002/2024, de autoria do deputado Carlos Lula. 003 a 007/2023, de autoria do deputado Wellington do Curso. 11, 12 e 13/2024, de autoria do deputado Osmar Filho. 17/2024, de autoria do deputado Neto Evangelista. 18/2023, de autoria do deputado Rio do Amaral. 19/2024, de autoria do deputado Antônio Pereira, 20/2024, de autoria do deputado Francisco Najib, e 21/2024, de autoria do deputado Neto Evangelista. Nada mais havendo a tratar, a sessão foi encerrada e lavrada a presente ata, que, lida e aprovada, será devidamente assinada. Plenário do deputado Najib Aiko, do Palácio Manuel Beckmann, 7 de fevereiro de 2024. Presidente Rodrigo Lago, eu acredito que há duas retificações a serem feitas na presente ata. Me parece que o requerimento do deputado Rildo, em seguindo a sequência, é 18/2024, não 18/2023, porque está seguindo a sequência aqui, 13, 11, 12, 13, 17, 18. Então, eu acredito ser 18/2024 e não 18/2023. E a ata, ela não foi aprovada no dia de ontem. Ela foi impugnada por Vossa Excelência. Não foi impugnada, não. Foi feita a retificação. Foi feita retificada. Um trecho só. Isso. Ela já foi retificada. Está sendo analisada pela presidente. É porque aqui está considerado como já aprovada, né? Então, seria... Não, se ela não aprovada, a retificação não. É porque... Deputado Carlos Lula informa que pede a retificação da ata em dois trechos e eu determino, acolho o pedido de retificação, se não houver nenhuma impugnação pelo plenário, é que logo em seguida a leitura do texto bíblico,
consta que a ata da sessão anterior, a ata da última sessão ordinária do mês de dezembro, teria sido lida e aprovada. De fato, não houve a aprovação, houve a leitura e houve um pedido de retificação por parte do deputado Rodrigo Lago. E esse pedido de retificação está pendente de análise pela presidência da casa. E eu não pude, obviamente, decidir, porque o pedido foi formulado por mim enquanto eu estava na presidência, me afastei, e o deputado Najib, que assumiu a presidência, delegou a presidente. Então, eu peço à mesa que faça a retificação desta ata nesse ponto, para constar o seguinte: determinou a leitura do texto bíblico da ata da sessão anterior, que recebeu pedido de retificação por parte do deputado Rodrigo Lago, e o pedido foi submetido ao exame da presidente deputada Iracema Vale e aguarda a deliberação, vírgula, e do expediente, e assim prossegue. E também no trecho em que diz, nas votações da ordem do dia, quando menciona o requerimento número 018/2023, de autoria do deputado Rio do Amaral, que passe a constar requerimento número 018/2024, de autoria do deputado Rio do Amaral. Essas são as retificações que eu determino à mesa diretora que serão feitas na ata. Com essas retificações, submeto ao plenário, não havendo nenhuma outra impugnação, a ata considerada aprovada. Concedo a palavra ao seu primeiro secretário em exercício, deputado Davi Brandão, para fazer a leitura do expediente. Matéria para leitura da segunda sessão ordinária, 7/2/2024, quarta-feira. Mensagem número 10/2024, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei número 039/2024, de autoria do deputado Carlos Lula. Projeto de lei número 041/2024, de autoria do deputado Florencio Neto. Projeto de lei número 042 e 044/2024, de autoria do deputado Wellington do Curso. Projeto de lei número 045/2024, de autoria da deputada Iracema Vale. Projeto de lei número 046/2024, de autoria do deputado Florencio Neto. Requerimentos. Requerimentos número 024/2024, de autoria do deputado Wellington do Curso. Requerimento número 025/2024, de autoria da deputada Daniela. Requerimento 026/2024, de autoria do deputado Wellington do Curso. Requerimento número 027/2024, de autoria do deputado Juscelino Marreca. Requerimento 028 e 029/2024, de autoria do deputado Wellington do Curso. Requerimento 030/2024, de autoria do deputado Neto Evangelista. Requerimento 031/2024, de autoria do deputado Guilherme Paes. Requerimento 032/2024, de autoria do deputado Iracema Vale. Indicações. Indicações número 064/2024, de autoria do deputado Wellington do Curso. Indicações número 065 e 066/2024, de autoria do deputado Júlio Mendonça. Indicações número 067/2024, de autoria do deputado Cláudio Cunha. Indicação 068/2024, de autoria do deputado Iracema Vale. Indicações número 069 e 071/2024, de autoria da deputada Fabiana Vilar. Indicações número 072/2024, de autoria do deputado Osmar Filho. Indicações número 073 e 113/2024, de autoria do deputado Wellington do Curso. Matéria lida, senhor presidente. Expediente lido e encaminhado à publicação. Oradores inscritos no pequeno expediente, com direito a 5 minutos, sem apartes. Primeiro orador, deputado doutor Iglesias, a quem convido a ocupar a tribuna. Obrigado, presidente. Tempo, o pequeno expediente. Orador, nesse momento, deputado doutor Iglesias, terá 5 minutos para se pronunciar. Desse aqui? Senhoras e senhores, bom dia, bom dia. Eu subo à tribuna com uma sensação de grande alegria. Acabo de receber aqui no WhatsApp uma
mensagem que traz uma notícia do blog do Gilberto Leda, em que diz que o governador vai convocar 600 novos policiais militares. Para mim, isso é uma satisfação. Primeiro, porque a gente sabe do déficit que existe hoje dentro da nossa rede de combate ao crime. Inclusive, parece também que haverá notícias boas para a Polícia Civil também, que é outra que foi muito maltratada aí nos últimos 8 anos. Mas esse momento de satisfação, ele não pode ser dissociado também da nossa participação no contexto histórico. Esse concurso é de 2017, e graças a essas leis aqui, ó, não foi apenas uma, foi a Lei 11.270, de 1º de junho de 2020, que suspendeu os prazos relativos aos concursos públicos. E depois alteramos essa lei para dar mais abrangência com a Lei 11.424, que também aumentou a questão dos prazos e também permitiu a questão das homologações, possibilitando não apenas que os concursados fossem da Polícia Civil e da Polícia Militar, mas possibilitando também, por exemplo, Cefaz. E ainda houve a Lei 11.836, de 4 de novembro de 2022. Olha, essa luta na casa, ela também tem pessoas como o deputado Wellington, que precisa ser reconhecido aqui nesse momento, que não se encontra presente no plenário, mas que fica aqui o reconhecimento, uma luta do deputado Wellington também. Mas o substrato para esse acontecimento, eu tenho a felicidade de ter participado aqui nessas três leis na condição de autor. Converso muito com essas pessoas que foram lá atrás colocados para fazer um treinamento e não assumiram, de fato. Pessoas que largaram seus empregos e foram fazer um treinamento pensando que seriam convocados e não foram. O governo do Estado vai colocando fim a essa espera. Porque se forem 600 hoje, com certeza, até o final do ano, nós teremos convocação de 100% das pessoas que aguardavam por essa convocação. Então, para mim, é um momento de muita felicidade, felicidade real, da gente colocar o pezinho da gente, de certa forma, uma digitalzinha no sucesso dessas pessoas que tanto lutaram e que tanto merecem. Então, se de fato isso hoje for anunciado, e eu espero que seja anunciado na torcida, para que o governador anuncie, nós vamos ficar ainda mais felizes do que estamos com o nosso trabalho parlamentar. Vai ser mais uma conquista dentro do nosso trabalho, vai ser mais uma prova de que esse mandato, ele não fala apenas, ele produz, ele traz resultados. Nós traremos mais segurança para a sociedade. Então, para mim, é um motivo de felicidade. E outro motivo de felicidade que eu vou compartilhar aqui, presidente, que é importante, o senhor é boliviano, que escute essa. Eu e o presidente do Sampaio, à época, o Sérgio Frota, tivemos uma discussão numa final em que o Sampaio não estava nem participando. E no calor da emoção daquele momento, acho que o presidente do Sampaio, muito feliz com o resultado negativo para o moto que eu presidi naquela época, deu uma declaração que me pegou de cabeça quente e eu passei, provavelmente, do ponto também com ele. E aí nós terminamos nos interpelando judicialmente sem qualquer necessidade. E aqui fica o registro para a sociedade que nós fizemos de boa fé, sepultamos essa história, águas passadas, já nos cumprimentamos e mantemos agora a mesma boa relação de sempre. Então aproveito aqui para me desculpar de maneira muito humilde, com toda a tranquilidade do meu coração ao Sérgio, que teve esse resultado negativo, brigou comigo, Deus até castigou, né? Foi rebaixado, mas Sérgio, torço para que você continue aí voltando ao sucesso que tinha no futebol, porque sei que você se dedica a essa agremiação chamada Sampaio Corrêa, da mesma forma que eu me dediquei intensamente ao Motoclube de São Luís. Receba meu abraço, o meu carinho e vamos olhar para frente nessa relação. Presidente, muito obrigado. Convido a deputada Janaína Ramos por até 5 minutos sem direito à parte.
A sessão legislativa desta quarta-feira segue sob o comando do vice-presidente da Alema, o deputado Rodrigo Lago. Bom dia a todos, bom dia quem está aí nos acompanhando pelas redes sociais, pela TV Assembleia. Bom dia, presidente. Estamos iniciando as nossas atividades do ano de 2024 com muita alegria, com muita força e coragem, trabalhando por você e pelo Maranhão. E hoje eu subo aqui à tribuna para deixar registrado nesta casa que muito me alegra contribuir e colaborar para o nosso estado do Maranhão. E eu quero aqui abordar um tema que é de extrema importância para a nossa sociedade de um modo geral e que sempre nos preocupa, enquanto mães, pais, cidadãos maranhenses. Vou trazer aqui um dado para vocês em relação à segurança pública do nosso estado. De acordo com o ranking de competitividade dos estados, o Maranhão, no ano de 2022, ele estava no 14º lugar. E saltando para o ano de 2023, para o 7º lugar. Isso é fruto do trabalho do nosso governador Carlos Brandão, e aqui digo a vocês como testemunha, participei sim de inaugurações de delegacia de Polícia Civil na região Tocantina, aqui no estado do Maranhão, participamos também de entrega de viaturas, mas se faz necessário ter mais investimentos nessa classe, na segurança pública do nosso estado. Como parlamentar, como mãe, eu observo aqui na nossa região Tocantina, no nosso estado do Maranhão, as ondas de violências que só crescem. Então, ontem, visitei o secretário de Segurança Pública, o delegado Maurício, apresentei a ele as demandas da nossa região Tocantina, da cidade de Imperatriz, e me propus a destinar R$400 mil para completar na reforma do prédio da Delegacia Regional de Polícia Civil da nossa cidade de Imperatriz. Cidade de Imperatriz essa que representa aí cerca ali da região Tocantina, representa ali mais de 30, 40 municípios. Eu tenho certeza, secretário Maurício, que será uma grande alegria estar lá com o senhor, com toda a força de segurança, com o nosso governador Carlos Brandão, dando a ordem de serviço. E eu quero também deixar aqui registrado que continuamos na cidade de Imperatriz com as pavimentações em bloco na infraestrutura ali da nossa cidade. Estamos hoje pavimentando a Rua da Paz, no Parque das Palmeiras. Já estamos concluindo a Rua da Paz. Ela está demorando aí um pouquinho, porque tivemos que fazer algumas drenagens nos pontos estratégicos da rua, seja com a passagem molhada, e é uma rua bem, é uma rua mais larga, é uma rua maior. Então, a gente está fazendo da mesma forma que fizemos as outras. E logo concluindo a Rua da Paz, nós estaremos anunciando a próxima rua. Então, agradeço aqui a oportunidade e bom dia. Combate à violência foi tema dos dois pronunciamentos aqui nesse primeiro momento do pequeno expediente. Segue agora o deputado Rodrigo Lago, vice-presidente da casa. Rodrigo Lago, por 5 minutos, sem direito à parte. Senhor presidente, deputado Carlos Lula, senhores deputados, senhoras deputadas, membros da imprensa, pessoas que nos acompanham pelos canais da TV Assembleia. Venho sempre dizendo, deputado Júlio, deputado Carlos Lula, que o Brasil voltou. E eu digo isso com muita tranquilidade, porque recebemos a bela notícia ontem da edição de uma medida provisória, a medida provisória número 1206 de 2024, editada pelo presidente Luiz Inácio Lula da Silva, que reajusta a tabela
de descontos do imposto de renda. Eu me recordo no passado, quando o presidente Lula aumentou o salário mínimo, na mesma hora disseram que ele não estava cumprindo com a promessa de campanha de elevar a faixa de isenção do imposto de renda. E ele, ao fazer, logo em seguida, o aumento do salário mínimo, também aumentou a faixa de isenção. Quando chegou em maio, deputado Júlio, o presidente Lula, muito sensível, aumentou mais um pouco o salário mínimo. E aí, novamente, veio o mimimi daqueles que não querem ver o Brasil crescer, deputado Zé Inácio. E diziam, o presidente Lula mentiu no começo do ano, disse que estava isentando a faixa de dois salários mínimos do imposto de renda. E aí passou o ano inteiro com esse mimimi. E ontem o presidente Luiz Inácio Lula da Silva mostrando que tem compromisso com o Brasil, mas compromisso especialmente também com o povo pobre do Brasil, reajustou a tabela de isenção do imposto de renda e o fez retroativamente. Ou seja, todo mundo que pagou o carnê leão ou que teve desconto no seu imposto de renda no passado, no seu lerite, no seu contra-cheque, no imposto de renda para quem recebia até dois salários mínimos, estará isento e receberá da União Federal o ressarcimento desses valores que foram pagos a mais. Mas a isenção não foi só para essa faixa de rendimentos. Todo mundo que também recebe nas faixas superiores também receberam. Mesmo aqueles que ganham mais, mesmo aqueles que se recusam a aceitar que o presidente Lula está reconstruindo o país. A isenção, a faixa de isenção mais baixa é para todos e para cima também houve o reajuste na tabela do imposto de renda, beneficiando toda a população brasileira, garantindo, portanto, que aquelas pessoas que ganham menos paguem menos impostos, fazendo justiça social. Esse é o compromisso do presidente Lula com o país e é por isso que eu digo que o país, que o Brasil voltou, eu digo isso de peito aberto e eu digo também mais, é por isso que eu fiz o L. Meu muito obrigado. Conceda a palavra ao deputado Wellington do Curso por 5 minutos, sem direito à parte. Deputado Wellington. Vai. Presidente Carlos Lula, deputado Najib. Oi, não, deputado Najib. Queria fazer só um registro muito importante de uma líder quilombola da cidade de Codó, a senhora Creuza Mar de Pinho, do PT, que assumiu nesta terça-feira, dia 7, a vaga temporária de vereadora na cidade de São Luís. É a primeira parlamentar quilombola da Câmara de Vereadores da ilha. Creuzimar era suplente de vereadora, nasceu na cidade de Codó, vem de uma família de descendentes de escravo, venceu na vida, superou as barreiras, é formada em assistência social e tem uma linda história de superação e luta, principalmente pelas causas negras. Eu quero fazer esse registro. Deputado Francisco Najib, registro importante, a Creuza Mar é uma líder do Partido dos Trabalhadores de muitos e muitos anos de militância e movimento social e que assume agora o mandato na Câmara de Vereadores de São Luís, destacar ainda a quilombola lá de Codó. Então é importante, simbólico também, que ela possa fazê-lo na data de hoje. A gente deseja muita sorte a ela. Mas eu concedo, a gente está no pequeno expediente ainda, concedo ao deputado Wellington do Curso, por 5 minutos, sem direito à parte, deputado Wellington. Continue na nossa programação, você acompanha ao vivo a sessão legislativa, direto do plenário, deputado Najib Aykel. Estamos agora acompanhando o pequeno expediente, o orador deputado Wellington do Curso. Bom dia a todos, que Deus seja louvado. Que Deus tenha suas mãos poderosas sobre o Estado do Maranhão, sobre a sua população. Senhor Presidente, demais deputados, deputadas, internautas, galeria, imprensa. Nesse momento, ocupando a tribuna da Assembleia Legislativa, para fazer 3 registros. O primeiro deles, com relação a uma publicação do Jornal Imparcial, na manhã de hoje. E retratando a realidade que passa a população de São Luís e a população ludovicense. Capa do Jornal Imparcial de hoje, carnaval e transporte público. Porque a greve está batendo, e a rabeta está balançando, o couro está comendo e o pau está quebrando. Essa é a capa da matéria do Jornal Imparcial de hoje, retratando carnaval,
e a folia. Só que o carnaval e a folia, com os problemas graves que enfrentamos em São Luís, no estado do Maranhão, com relação ao transporte, com relação à saúde, com relação à educação, a folia passa, o carnaval vai passar, e logo depois do carnaval, vamos tratar com muita seriedade e responsabilidade os problemas que nós enfrentamos na nossa sociedade. Pode ter certeza disso. Não podemos deixar de tocar nesses pontos. Não sou contra o carnaval, não sou contra a folia, pode ter certeza. Se fosse governador do estado do Maranhão, se fosse prefeito de São Luís, iria fazer da mesma forma. Mas iria fazer com transparência, e é por isso que estamos solicitando, tanto ao governo do estado como à prefeitura de São Luís, transparência e cópia dos contratos de todas as atrações que estão se apresentando em São Luís. Segundo, algo muito importante, planejamento. Todo e qualquer gestor público tem que prestar atenção com relação ao planejamento. É de suma importância. E elenco alguns pontos aqui que deveriam ter sido observados. Primeiro, muitos maranhenses, muitos dovicenses, estão se deslocando para Recife, Salvador, Rio de Janeiro para participar do carnaval. Porque as atrações já foram definidas antecipadamente. Quando definiram as atrações para São Luís, muito em cima da hora, muitos foliões, muitas famílias não conseguiram mais cancelar as suas passagens, as suas diárias em Recife, em Salvador. E as atrações de São Luís, as atrações do estado do Maranhão, são as melhores atrações do Brasil. Lugar nenhum no Brasil tem Gustavo Lima, tem Cláudia Leite, tem Wesley Safadão, Matheus e Cauã, Zé Vaqueiro, a grande quantidade de atrações e atrações boas. Mas precisava principalmente de planejamento para ser avisado com antecedência, para atrair não só a atenção do maranhense, do ludovicense, mas a atenção também de turistas de outros estados para que pudesse deixar aqui o seu dinheiro, para que pudesse consumir, utilizar os benefícios que nós temos, inclusive, no estado do Maranhão e em São Luís. Então, estamos solicitando ao governo do estado e à prefeitura de São Luís transparência e cópia dos contratos, das contratações de todas as atrações que estão se apresentando em São Luís. Outra observação importante que eu queria destacar na manhã de hoje é com relação à greve do transporte público. Na última segunda-feira, o prefeito Eduardo Braz anunciou que estaria resolvendo, ou que estava tudo resolvido. Nada resolvido, a greve continua. Estamos solicitando tanto ao governo do estado como à prefeitura de São Luís, eu não sou incoerente. O governo do estado também tem sua responsabilidade com relação à MOVE, com relação ao transporte metropolitano de São José de Mamá, de Passo Lumiar, da Raposa, que também sofrem nesse período. Então eu tenho coerência e cobro tanto o governo do estado como cobro a prefeitura de São Luís. A atenção do governo do estado por meio da MOVE e da prefeitura de São Luís. Só que o prefeito Eduardo Braz foi na última segunda-feira anunciar que não ia ter greve, já estava resolvido. Hoje muitos pais e mães de família padeceram 5, 6 horas da manhã em parada de ônibus sem conseguir chegar ao trabalho. Homens e mulheres que padecem com o caos do transporte público. E esse problema tem que ser resolvido. Não adianta fazer como o prefeito fez, antes de ser prefeito, que anunciou que iria resolver, 2021, 2022, 2023. Estamos no início de 2024 e o problema continua, o problema persiste. Quem padece? População. Quem padece? O pobre, o trabalhador. E o mais importante, tem que ter prioridade. Carnaval é importante? É. Vai atrair investimentos, geração de emprego e renda, a folia é boa, beleza, mas a folia passa e os problemas vão persistir. E o gestor público, tanto estadual como municipal, tem que tratar os problemas com seriedade, com responsabilidade e tratar a população com respeito e possa realmente melhorar a vida da população. E por último, senhor presidente, hoje o governo do estado anunciando que fará um evento às 18 horas para a promoção de quase 900 praças da Polícia Militar do Estado do Maranhão. É uma luta nossa em defesa da Polícia Militar, em defesa de praças e oficiais, e avisando que vai fazer outros anúncios na área da segurança pública. Eu creio que o governo do Estado vai anunciar a nomeação de mais aprovados na Polícia Militar. Uma luta de 7 anos nesta casa, todo santo dia. Não importa se quem passou é do Tocantins, do Ceará, do Piauí, não importa. Foram aprovados no concurso do Estado do Maranhão, estão prontos, estão aptos para defender a segurança pública, a briosa Polícia Militar. E eu não participo de eventos do governo, mas hoje eu vou participar do evento do governo. Estarei lá, não no palco, mas acompanhando atentamente o anúncio do governo do Estado. Porque eu tenho certeza que após o anúncio da nomeação de mais aprovados na Polícia Militar, será um momento de alegria. E eu vou externar essa alegria, porque é uma luta permanente aqui nesta casa, em defesa dos aprovados em concurso da Polícia Militar, Polícia Civil, AGED, PREV, PROCON, todos os concursos do Estado do Maranhão. Mas a luta dos aprovados da Polícia Militar é uma luta antiga. Já fizeram o curso de formação, já receberam a matrícula no Estado e foram excluídos do serviço público.
E é uma luta permanente. Homens e mulheres que largaram seus empregos, largaram faculdade para se dedicar à Polícia Militar do Estado do Maranhão e aguardam a nomeação. 1.300 constam no orçamento para 2024. 1.100 ainda aguardam ser nomeados, mais 140 subjuntos, oficiais da Polícia Militar. Nós acreditamos que o governo do Estado possa nomear pelo menos a metade, ou anunciar a nomeação de pelo menos 500, 600 novos policiais. Acreditamos nisso. E hoje eu estarei lá, acompanhando o pronunciamento do governo do Estado, com uma expectativa boa, uma expectativa da alegria da nomeação de homens e mulheres que estão prontos para defender o Estado do Maranhão, a Polícia Militar, a nossa sociedade. Prontos para defender a população do Estado do Maranhão. Prontos para melhorar a segurança pública do Estado do Maranhão. Quando eu defendo a segurança pública nesta casa, eu defendo a segurança pública da população, defendo os nossos policiais, defendo os nossos delegados, nossos agentes de segurança pública e defendo também a nomeação dos aprovados, que com certeza teremos mais qualidade e mais segurança pública no Estado do Maranhão. Acredito, governador Carlos Brandão, que na noite de hoje, às 18 horas, Vossa Excelência possa fazer um grande pronunciamento e possa acalmar o coração de homens e mulheres que aguardam a nomeação da Polícia Militar do Estado do Maranhão. Que Deus seja louvado, que Deus tenha suas mãos poderosas sobre o Estado do Maranhão, sobre a sua população. Não há mais oradores inscritos no pequeno expediente. Havendo quórum, passemos à ordem do dia. Pareceres em redação final, em discussão e votação em turno único. Parecer número 10.033/2023 da Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania em redação final ao projeto de lei número 093/2023, de autoria do deputado Júnior França, que institui o Dia da Prevenção e do Combate à Criminalidade, às Drogas e ao Uso Excessivo das Redes Sociais e da Outras Providências. Fica transferido para a próxima ordem do dia. Parecer número 1035/2023 da Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania, em redação final ao projeto de lei número 364/2023, de autoria do deputado Júnior França, que institui a política estadual de enfrentamento ao assédio sexual à mulher e outras violências no âmbito das instituições de ensino superior do Estado do Maranhão, relator deputado Carlos Lula, também fica transferido para a próxima ordem do dia. Parecer número 1034/2023, da Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania, em redação final, projeto de lei número 460/2023, de autoria da deputada Iracema Vale, que dispõe sobre a política estadual de turismo rural de base comunitária na agricultura familiar no Estado do Maranhão, também relator deputado Carlos Lula, também transferido para a próxima ordem do dia. Parecer número 1043/2023, da Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania, em redação final ao projeto de lei número 505/2023, de autoria do deputado Neto Evangelista, que obriga a inserção nos sítios eletrônicos do Poder Executivo do Estado do Maranhão de guia informativo sobre serviços públicos da rede de atendimento a mulheres em situação de violência, as medidas de enfrentamento a essas violências e da outras providências, relator deputado Doutor Iglésio. Em discussão, em votação, as senhoras deputadas e senhores deputados que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Vai a sanção. Parecer número 1042/2023, da Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania, em redação final ao projeto de lei número 088/2023, de autoria do deputado Neto Evangelista, que dispõe sobre a obrigatoriedade da utilização de espumas acústicas de isolamento antichamas nos recintos fechados localizados no Estado do Maranhão, relator deputado Doutor Iglésio. Em discussão, em votação, as senhoras deputadas e senhores deputados que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, vai a sanção. Projetos de lei em discussão e votação em segundo turno, tramitação ordinária. Projeto de lei número 237/2023, de autoria do deputado Leandro Belo, que dispõe sobre a obrigatoriedade de divulgação dos valores originais e promocionais de produtos comercializados de forma direta ao consumidor. Com pareceres favoráveis das comissões de Constituição, Justiça e Cidadania,
relator deputado Galbert Cutrim, e de Direitos Humanos e das Minorias, relator deputado Dr. Iglésio. Em discussão, em votação, as senhoras deputadas e senhores deputados que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, vai a sanção. Projeto de lei número 491/2023, de autoria do deputado Leandro Belo, que dispõe sobre a divulgação e informação quanto à cobrança de taxa de serviço ou gorjeta, bem como sua natureza opcional e facultativa, quando cobrada por restaurantes, lanchonetes, bares, hotéis e demais estabelecimentos de gênero similar. Com pareceres favoráveis das Comissões de Constituição, Justiça e Cidadania, relator deputado Fernando Braide, e de Direitos Humanos e das Minorias, relator deputado Elton do Curso. Em discussão, em votação, as senhoras deputadas e senhores deputados que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, vai a sanção. Projeto de resolução legislativa, em discussão e votação em primeiro turno, tramitação ordinária. Projeto de resolução legislativa número 080/2023, de autoria do deputado Davi Brandão, que concede medalha de mérito legislativo Manuel Beckmann ao senhor André Luiz de Carvalho Ribeiro, nosso ministro André Fufuca. Inclusive, consulto à mesa, comparecer favorável à Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania, relator deputado Florencio Neto. Senhor presidente. Senhor presidente. Pela ordem. Deputado Arnaldo. Vossa Excelência poderia repetir essa matéria sobre o Ministério do Projeto Esporte? De resolução legislativa número 080, de autoria do deputado Davi Brandão, que concede a medalha de mérito legislativo Manuel Beckmann ao senhor André Luiz de Carvalho Ribeiro, nosso ministro André Fufuca, ministro de Estado dos Esportes, presidente do partido de Vossa Excelência. Obrigado, presidente. Agradeço, deputado Arnaldo. Eu consulto o deputado Davi. Na resolução, deputado Davi, está constando, no texto da resolução, está constando como, ao final, André Luiz de Carvalho Ribeiro, deputado André Fufuca. Consulta a Vossa Excelência se não seria o caso de colocar como ministro. Como se trata de uma mera correção material, após a aprovação poderá ser feita. Então, agradeço a resposta de Vossa Excelência. Votamos com muito prazer, com muita alegria, na aprovação desse projeto. Consulta o plenário. Se há alguém inscrito para discutir, não havendo. Em votação, as senhoras deputadas e senhores deputados que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a segundo turno. Requerimento sujeito à deliberação do plenário. Requerimento número 001/2024, de autoria do deputado Carlos Lula, solicitando ser submetido ao regime de tramitação de urgência para discussão e votação em sessão extraordinária. O projeto de lei número 252/2023, que institui a política estadual de mobilidade urbana sustentável no âmbito do Estado do Maranhão e da outras providências. Projeto de autoria do deputado Carlos Lula. Em discussão, em votação, as senhoras deputadas e senhores deputados que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, adotado o regime de urgência, informa ao deputado Carlos Lula que, como estamos sem as comissões da Casa constituídas ainda, nesse início da sessão legislativa de 2024, aguardaremos a composição das comissões para, logo em seguida, a presidente Iracema incluir na ordem do dia. Requerimento número 002/2024, de autoria do deputado Carlos Lula, solicitando seja submetido ao regime de tramitação de urgência para discussão e votação em sessão extraordinária, a realizar-se logo após a presente sessão, o projeto de lei número 599/2023, que estabelece medidas de garantia e segurança ao ciclista, dispõe sobre o incentivo ao ciclismo no Estado do Maranhão e da outras providências, projeto também de sua autoria. Em discussão, em votação, as senhoras deputadas e senhores deputados que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Igualmente, deputado Carlos Lula, aguardaremos a composição das comissões para que a presidente Iracema Vale possa incluir na ordem do dia, mas já tramita em regime de urgência. Requerimento número 004/2024, de autoria do deputado Hélio do Curso, solicitando seja enviada em mensagem de congratulação ao excelentíssimo
Dr. Rodrigo Maia, parabenizando por assumir a vaga de desembargador do Tribunal Regional Eleitoral. Eu consulto o deputado Hélio do Curso se ele aceita que eu também subscreva este requerimento. De Rodrigo para Rodrigo. Tranquilo. Eu senhor, agradeço senhor bastante. Senhor presidente, eu também peço a subscrição, deputado Glauber. Feito o registro. Eu deputado queria... Carlos Lula também, que já estou vendo ali, ligando o micro. Queria... Deputado Júlio Mendonça também. Deputado Hélio, eu já também. Queria aproveitar e pedir a subscrição de todos os requerimentos de Vossa Excelência que estão na ordem do dia de hoje. Deputado Júlio Mendonça, deputado Glauber, deputada Fabiana também. Deputado Zé Graça. Acredito que boa parte deputado do plenário, quem quiser que faça eu o registro. Peço também para subscrever, presidente. Deputado Osmar também, a mesa fará o registro de todos os colegas deputados que querem. Deputado Glauber. Assim como o deputado Carlos Lula, eu também peço aí a subscrição de todos os requerimentos do deputado Wellington do Curso, frisando aqui também que eu vi que o número 3 da pauta é sobre o... Do desembargador Frois. Não, esse ainda não é do desembargador Frois, esse é do nosso ex-companheiro daqui, deputado Adilásio, foi ex-deputado federal, que assume um cargo importante na Petrobras e é um grande irmão que a política me deu e desejo todo sucesso aí. Eu também peço ao deputado Hélio, acho que ele aprova deputado, todas as subscrições. Deputado Rodrigo, também Najib peço para subscrever quer. Todos os requerimentos a vários. Deputado Rodrigo, deputado Najib também. Deputado Najib também. A mesa está à disposição de todos. Retomo a votação do deputado. O item 12, requerimento número 005/2024, de autoria do deputado Hélio do Curso, está sendo enviada a mensagem deputado de congratulação. Só rapidinho, só questão de ordem, por gentileza. Fico feliz por todos os deputados que se colocaram à disposição para subscrever o requerimento de congratulações a Rodrigo Maia por assumir uma vaga no TRE, e encabeçado pelo senhor, pelo deputado Carlos Lula e os demais deputados. Muito embora o Rodrigo Maia era gestão do ex-governador Flávio Dino, mas sempre de forma muito respeitosa com esta casa, com o mandato do deputado Hélio, e aí com certeza é o nosso reconhecimento, em particular do deputado Hélio, o reconhecimento desta casa e dos demais pares, pela relevância do trabalho e principalmente pela nomeação que com certeza fará um grande serviço, um grande trabalho na Justiça Eleitoral do Estado do Maranhão. Muito obrigado, presidente. Agradeço, deputado Hélio. Também posso dar esse testemunho do doutor Rodrigo Maia, atual procurador-geral do Estado desde 2015, com uma pequena interrupção. Eu fui colega dele, do doutor Rodrigo Maia, no Conselho Seccional da OAB, exerceu um grande mandato naquela entidade representativa da nossa sociedade, mas também da advocacia. Então, com ele, eu pude dividir a bancada do Conselho durante alguns anos, até que ele nos deixou para ser secretário do governo Edivaldo Holanda Júnior. Depois nos reencontramos no governo e durante 7 anos fomos colegas de governo, um grande jurista maranhense, um grande advogado, e tem exercido com muita firmeza, com muita dedicação, a função de secretário de Estado no cargo de Procurador-Geral do Estado, e eu tenho certeza que desempenhará também com o mesmo zelo, com a mesma dedicação, o cargo de juiz do Tribunal Regional Eleitoral, doutor Rodrigo Maia. Em votação, as senhoras deputadas e senhores deputados que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Será encaminhada a mensagem ao juiz Rodrigo Maia, o próximo juiz do TRE, Rodrigo Maia. Requerimento número 005/2024, de autoria do deputado Hélio do Curso, solicitando seja enviada a mensagem de congratulação ao excelentíssimo senhor Tarcísio Araújo, parabenizando por assumir a vaga de desembargador do Tribunal Regional Eleitoral do Maranhão. Também vários colegas já pediram subscrição. Quem mais desejar pode se manifestar perante a mesa. Doutor Tarcísio Araújo foi procurador-geral dessa casa. O deputado Rafael, nosso líder do governo, também pede a subscrição. Outros colegas, a mesa vai tomar o registro. Deputado Ariston, deputado Najib, deputado Iglesio, deputado Rafael, deputado Carlos Lula já havia pedido, eu também. Tarcísio. Questão de ordem, deputado Rodrigo Lago. Da mesma forma também, nós que trabalhamos na Assembleia Legislativa, na última legislatura, nas duas últimas legislaturas, estou na terceira, com o doutor Tarcísio, procurador desta casa, sempre muito solícito, muito atencioso, muito respeitoso com todos nós aqui na Assembleia Legislativa. Então é dever de justiça fazer esta justa homenagem de congratulações ao doutor Tarcísio. Muito obrigado a todos que estão subscrevendo. Em votação,
Os que aprovam, permaneçam como estão. Requerimento aprovado. Horas e 27 minutos, você acompanha a sessão legislativa. Requerimento número 006 de 2024, de autoria do deputado Wellington do Curso, solicitando que seja enviada a mensagem de congratulação ao senhor Edilásio Júnior, parabenizando-o por assumir o cargo de assessor direto do presidente da Petrobras. Em discussão, eu gostaria de subscrever. Eu também, deputada Iracema, queria subscrever. Presidente, questão de ordem, deputado Wellington do Curso. Na verdade, é uma justa homenagem que eu faço pela Assembleia Legislativa e agradeço o reconhecimento dos demais pares, da senhora em especial, que também trabalhou com o Edilásio aqui nesta casa. Meu primeiro mandato aqui, 4 anos com o Edilásio, como deputado federal. Um grande amigo, um grande parceiro e que eu tenho um carinho especial. Hoje, presidente do PSD e assumindo esse cargo no governo federal. Muito obrigado, presidente. Senhor presidente, solicito também a subscrição. Também. Deputado Ricardo Arruda. Então, subscrito pelo deputado Glaubert, Rafael, Najib, Roberto, Ricardo Arruda, Iracema Vale. Presidente, eu peço para subscrever Lula também. Carlos Lula e Osmar. Deputada Daniela também, presidente. Deputada Andréia. Davi Brandão. Deputado Davi. Deputada Daniela, presidente. Tem alguém que não vai subscrever? Levanta a mão, por favor. Subscrito por todos os presentes. Subscrito por todos os presentes. Prova que o deputado Edilásio é uma pessoa muito querida na casa. Requerimento número 007-2024, de autoria do deputado Wellington do Curso, solicitando que seja enviada mensagem de congratulação ao excelentíssimo senhor Carlos Augusto Soares, promotor de justiça do Estado do Maranhão, parabenizando-o por assumir a presidência da Associação do Ministério Público do Estado do Maranhão para o biênio 2024-2025. Em discussão, Glaubert subscreve, eu também. Rafael. Rafael. Osmar. Andréia. O Osmar. Foi presidente, questão de ordem. De Codó também, que era o... Najib. Neto, que é da Ampem. E quero propor também uma moção de aplauso ao deputado Wellington por não deixar passar branco as homenagens da casa. Muito bem. Deputado Rodrigo, presidente, essa questão também, de ordem. Deputado, obrigado pela deferência. E Carlos Augusto Soares, presidente, serviu comigo no Exército, ele é piauiense também, estudou na escola técnica, antiga escola técnica em Teresina, no curso de estradas e no curso de edificações, passamos juntos no concurso para sargento do Exército, fizemos o curso de sargento do Exército, formação juntos em Três Corações, Minas Gerais, viemos juntos para o 24º Batalhão de Caçadores, fez o curso de guerreiro de selva, também primeiro colocado no concurso do TRE e hoje promotor. Então, um grande amigo e um dos homens públicos honrados do Ministério Público do Estado do Maranhão. Em votação, os deputados que aprovam permaneçam como estão. Requerimento aprovado. Requerimento número 010 de 2024, de autoria do deputado Rodrigo Lago, solicitando que seja discutido e votado em regime de urgência o projeto de lei de autoria do Poder Executivo, encaminhado pela mensagem número 04 de 2024, que autoriza a não aplicação da cláusula de barreira prevista nos itens 18, 1.2 e 19, 1.2 dos editais número 001-2017, SSPMA, delegado, e número 001-2007, SSPAPC. Em discussão... Senhora Presidente, sim. Só para esclarecer ao plenário a importância desse projeto, desses concursos públicos, há muitos candidatos que acabam disputando subjúdices, mas ao final são classificados,
ficam dentro dos aprovados, são convocados, são nomeados e ficam com os processos subjúdices. Houve, ainda no governo anterior do governador Flávio Dino, houve uma tentativa de convalidar muitos processos, muitas nomeações foram convalidadas em acordo com o Poder Judiciário, algumas não foram abrangidas. Nesses dois concursos específicos da Polícia Civil, houve também a mesma forma. Então, por isso, eu parabenizo o governador Carlos Brandão pela sensibilidade de acolher essa causa, encaminhar a esta casa um projeto de lei exatamente para garantir que essas pessoas que já estão exercendo as suas funções, mas estão subjúdices, possam resolver essas pendências judiciais e possam, com muita tranquilidade, exercer a função policial. Por isso que eu peço atenção especial para que você não votar em regime de urgência. Em discussão, em votação, os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como estão. Requerimento aprovado. Requerimento número 011-1213, de autoria do deputado Osmar Filho, solicitando que sejam enviadas mensagens de congratulações e aplausos aos desembargadores Márcia Cristina Coelho Chaves, Oriana Gomes e Dr. José Nilo Ribeiro Filho, respectivamente, pelas suas promoções ao Tribunal de Justiça do Estado do Maranhão. Senhora Presidente, eu também peço para subscrever. Foram três grandes magistrados que ingressaram na última semana no quadro do TJ do Maranhão, com grandes serviços prestados, inclusive na corregedoria e também na presidência do tribunal, além, lógico, do exercício da magistratura. Então, corroboro aqui com o deputado Osmar essa mensagem de congratulação. Eu também subscrevo. Alguém mais? Senhora Presidente, gostaria de subscrever também. Deputado Rafael. Rafael. Então, Presidente, eu quero só agradecer os deputados que solicitaram para subscreverem o requerimento. De fato, são três magistrados que atuavam no primeiro grau e agora estão honrando o Poder Judiciário maranhense no Tribunal de Justiça. Então, aqui fica meus parabéns à doutora Márcia, à doutora Oriana e ao doutor José Nilo Ribeiro Filho. Muito obrigado aos meus pares deputados. Eu também gostaria de subscrever. Presidente, eu também gostaria de subscrever. São, de fato, três grandes magistrados que ascendem agora ao Tribunal de Justiça, a doutora Márcia, a doutora Oriana e o doutor José Nilo. Três grandes juízes, com certeza, desempenharão muito bem as suas funções agora na mais alta Corte de Justiça do nosso Estado, que é o Tribunal de Justiça do Maranhão. Também peço a subscrição ao deputado Osmar. Em votação, Neto. Neto também. O Neto, Neto. Deputado Zé Inácio também. Deputado Zé Inácio. Subscrevo. Doutor André. Iracema. Em votação, os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como estão. Requerimento aprovado. Requerimentos. Requerimento número 017 de 2024, de autoria do deputado Neto Evangelista, solicitando que, depois de ouvido o plenário, seja realizada uma sessão solene para entrega do título de cidadã maranhense à senhora Sueli de Oliveira Santos, natural de Teresina, Piauí, a ser realizada em 29 de fevereiro de 2024. Tem data? Quinta-feira. Em discussão, em votação, os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como estão. Requerimento aprovado. Requerimento número 018 de 2023, de autoria do deputado Rildo Amaral, solicitando que seja realizada uma sessão solene no dia 1 de março de 2024, para entrega de medalha de mérito legislativo Manuel Beckmann ao advogado Charles Henrique Miguel Dias. Em discussão, em votação, os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como estão.
Requerimento aprovado. Requerimento número 019/2024, de autoria do deputado Antônio Pereira, solicitando que seja realizada a sessão solene dia 1º de março de 2024 para entrega de medalha do mérito legislativo Manuel Beckmann ao advogado Vandi Bernardinho Bezerra Fialho Júnior. Em discussão, em votação, os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como estão. Requerimento aprovado. Requerimento número 020/2024, de autoria do deputado Francisco Najib, solicitando que seja enviada a mensagem de congratulação ao desembargador José de Ribamar Frois Sobrinho, por sua eleição no dia 1º de fevereiro de 2024, a presidente do Tribunal de Justiça do Maranhão para o biênio 2024-2026. Desembargador Frois Sobrinho foi candidato único e eleito por unanimidade. Senhora presidente. Deputado, em discussão, deputada Andréia. Subscrever, presidente. Deputado Glaubert, senhora presidente, todo mundo sabe aqui do meu parentesco com o desembargador Frois, e é um grande orgulho para nós. É, Frois, que foi, na época, o governador João Alberto, o deputado Roberto Costa, de muito, muito perto, viu a ascensão do desembargador Frois, à época promotor de justiça, o primeiro promotor a virar desembargador, que até então só procuradores tinham sido eleitos desembargadores, e eu, com muito orgulho, peço aqui ao deputado Najib que possa subscrever. Ele foi rápido na frente do deputado Wellington e protocolou logo o pedido de congratulação, e eu peço aqui gentilmente que o deputado Najib possa me conceder a subscrição. Eu também peço para subscrever, deputado Najib, uma vez que conheço o trabalho do desembargador Frois e sei que o Tribunal de Justiça ganha muito com ele à frente do tribunal. É um desembargador atuante, tem um trabalho muito forte, social, e tenho certeza que ele vai fazer um grande trabalho. Presidente. Presidente, deputado Florencio também pede a subscrição. Deputado Leandro Pérez, também quero pedir e aproveitar para parabenizá-lo. Ele que foi meu professor, um grande jurista, fez uma carreira muito bonita no Ministério Público. Deputado Zé Inácio também quer subscrever, presidente. Presidente, deputada Daniela também. Deputado Júlio Mendoza, presidente, também pede ao deputado Najib. Só um minuto, deputado Júlio, deputada Daniela. Deputada Janaína também. Deputada Janaína. Deputado Rodrigo Lago também. Deputado Pará, deputado Rodrigo Lago, deputado Arnaldo Melo. Deputado Júnior Cascaria, presidente. Deputado, bom, vamos fazer diferente. Vamos perguntar a alguém que não gostaria. Alguém que não gostaria de subscrever, por favor. Pronto. Subscrito por todos os deputados presentes. Agradeço, presidente, essa homenagem mais que justa. Não é da minha família, mas é do meu amigo Glaubert aqui, mas saiba que tenho uma gratidão e um respeito pelo desembargador Frois. Requerimento número 021/2024, de autoria do deputado Neto Evangelista, solicitando que seja desarquivado o projeto de resolução legislativa número 109/2019, de sua autoria. Em discussão, em votação, os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como estão. Requerimento aprovado. Requerimento número 022/2024, de autoria do deputado Roberto Costa, solicitando que seja submetido ao regime de tramitação de urgência para discussão e votação em uma sessão extraordinária, realizar-se logo após a presente sessão, o projeto de lei número 040/2024, de autoria do Poder Judiciário. Senhora presidente, se o deputado Roberto Costa não se opuser, eu queria também subscrever um projeto muito importante, concede reajuste aos servidores do Poder Judiciário. Eu até busquei a numeração do projeto para também apresentar esse requerimento desde dezembro,
mas o deputado Roberto Costa, muito diligente, acabou saindo na minha frente. Então eu peço ao deputado Roberto Costa não se opuser para valorizar os servidores do Poder Judiciário do Maranhão. Senhor presidente, questão de ordem. Eu quero, inclusive, dessa autorização, mas quero fazer um destaque aqui importante para o Sindijus, né? Que inclusive está aqui hoje representado no nosso vice-presidente, o Fagner Damasceno, está com o Márcio Luiz, que é o diretor financeiro, e o secretário-geral, o Arthur Araújo, porque isso foi uma proposta que o Sindijus vem trabalhando, vem articulando com o Poder Legislativo e que contou com o apoio também do nosso presidente do Tribunal de Justiça, Paulo Velter, do seu apoio, presidente. E que a gente sabe que isso é uma, eu acho que é uma decisão importante, porque vai atender exatamente todo o funcionário da Justiça do Maranhão. E é dessa forma que a gente precisa, né, fazer justiça também àqueles que fazem justiça no Maranhão. Eu gostaria, deputado Roberto Costa, de subscrever o vosso requerimento, se Vossa Excelência autorizar. Na verdade, senhora presidente, a senhora, ó, eu sou o padrinho deste requerimento, né? Mas a senhora foi a madrinha também, porque o pedido também do Sindijus, a senhora, e a senhora nos deu esse. Deixa eu ser afilhado também, deputado. Essa oportunidade de fazer, apresentar esse requerimento em prol dos funcionários da Justiça do Maranhão. Deputado Glaubert, também subscreve. Em votação, os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como estão. Requerimento aprovado. Requerimento número 003, de autoria do deputado Wellington do Curso, solicitando que seja enviada mensagem de pesar aos familiares da senhora Terezinha de Jesus Barbosa Gomes, externando o mais profundo sentimento de pesar pelo seu falecimento ocorrido no dia 11 de janeiro do corrente ano. Como vota o deputado Roberto Costa? Com requerimento. Como vota o deputado Rodrigo Lago? De acordo, senhor presidente. Requerimento deferido. Requerimento número... de ordem. Deputado Velho do Curso. É só fazer um justificativo que alguns deputados podem não conhecer só pelo nome. A professora Terezinha é fundadora da Faculdade Flores. E aí nossa nota de pesar em homenagem à família, em homenagem a todo o trabalho que ela realizou no estado do Maranhão. Requerimento número 023 de 2024 do deputado Eric Costa, solicitando licença de 121 dias para tratamento de saúde, conforme documento anexado. Como vota o seu primeiro secretário, deputado Roberto? Como vota o deputado Rodrigo? De acordo, senhor presidente. Desejando ao deputado Eric pleno restabelecimento do seu joelho para que ele possa caminhar pelo Maranhão fazendo a boa política. Requerimento aprovado. Requerimento número 024 e 025 de autoria dos deputados Wellington do Curso e deputada Daniela, solicitando que seja enviada a mensagem de pesar à família da senhora Márcia Regina Cerejo Marinho, ex-prefeita da cidade de Caxias e ex-deputada federal, pelo seu falecimento ocorrido no dia 3 de fevereiro de 2024. Como vota o senhor deputado Roberto Costa? Como vota o deputado Rodrigo Lago? De acordo, senhor presidente. Requerimentos aprovados. Deferidos. Quero registrar aqui e agradecer, em nome da deputada Mical, a presença do vereador Boaz e o do senhor Maicon, da cidade de Edson Lobão. Muito obrigada pela presença aqui conosco. Registro e agradeço. Quero agradecer a presença nessa casa dos alunos do Aprova Barreirinhas,
que está ali atrás conosco, hoje acompanhando os trabalhos legislativos. Estão acompanhados dos professores Diogo Ferraz, Kaique Reis e Yuri Sampaio. Sejam todos bem-vindos. Senhoras deputadas e senhores deputados, informo que os requerimentos de tramitação de urgência aprovados serão anexados aos respectivos projetos de lei e encaminhados às comissões competentes para emissão de parecer com a devida urgência e após incluídos na ordem do dia para votação. Primeiro escrito no pequeno expediente, no grande expediente, deputado Rodrigo Lago. Encerrado neste instante a ordem do dia no plenário deputado Najib Aik, o momento em que os deputados analisam projetos de leis e requerimentos da casa. Na sessão, comandada pela presidente Iracema Vale, inicia nesse momento o grande expediente com o deputado vice-presidente da casa, Rodrigo Lago. Senhora presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, membros da imprensa, pessoas que nos acompanham pelos canais da TV Assembleia. Retorno agora à tribuna, no grande expediente, como eu havia dito ontem, porque acho necessária uma demarcação do que será meu mandato neste ano de 2024. Para isso, tenho que retomar, assim como fiz no ano de 2023, contando um pouquinho da minha história, e nós tivemos a oportunidade na sexta-feira de eu falar de um pequeno capítulo dessa minha página, da minha biografia, quando fizemos a sessão em homenagem ao ministro, ao senador Flávio Dino, em breve ministro do Supremo Tribunal Federal, que eu contei a minha página, meu capítulo do ingresso no seu governo em 2015. Desde o início, quando ajudei a construir também a sua eleição, eu passei a integrar o seu time da pré-campanha vitoriosa de 2015 e 2014, que resultou no grande governo de 2015. Mas digo isso porque devo satisfação ao povo do Maranhão, que me concedeu honrosamente este mandato de deputado estadual. Eu, advogado que sou, profissão que abracei, a única profissão que exerci na minha vida, me formei logo bem cedo e logo ao me formar, na época, para os colegas que são advogados sabem disso, não havia oportunidade de você ficar até tentando a prova, o exame da ordem antes de se formar. Eu tive que me formar primeiro, já estava estagiando. E no ano de 2002, eu recebi a tão sonhada carteira da minha inscrição na OAB, a primeira prova que fiz, consegui a aprovação e passei a exercer a profissão que tanto amo, que tanto abracei na minha vida, por longos e longos anos, a única profissão que tive na vida. E foi com essa profissão, que atuando especialmente no direito eleitoral, mas também no direito administrativo, que tive a oportunidade de conhecer muitas pessoas, muitos políticos, muitos dos que aqui estão, em algum momento convivemos lá atrás, na advocacia, alguns carinhosamente, eu atuando como advogado, outros, infelizmente, eu atuando, defendendo a parte contrária, mas o certo é que sempre de forma muito respeitosa construí essa carreira na advocacia, carreira que cresceu na advocacia, onde conquistei, por honra também e reconhecimento da categoria dos meus colegas advogados, das minhas colegas advogadas, um espaço no Conselho Seccional da OAB, onde representei a advocacia aqui no Conselho Seccional, que é uma espécie de Assembleia Legislativa dos Advogados do Maranhão. E honrosamente exerci essa função durante 3 anos, presidi naquele momento a Comissão de Estudos Constitucionais da OAB, naquele momento em que era conselheiro seccional. No mandato seguinte, os colegas advogados me convidaram para subir mais um nível na carreira. E eu passei a ser suplente de conselheiro federal da OAB, é uma espécie de Senado, deputado Arnaldo Belo, da advocacia brasileira, onde há apenas 3 representantes de cada estado brasileiro que representa o seu estado no Conselho Federal da OAB. E sabemos que a OAB não é apenas uma entidade de classe, é também uma entidade da sociedade civil que muito tem contribuído com o nosso país, inclusive com o processo de redemocratização, democracia essa que foi posta à prova
no 8 de janeiro de 2023, e graças a Deus, e graças também ao esforço muito grande de homens públicos valorosos, que garantimos, portanto, a manutenção dessa democracia. E é exatamente por isso que estou hoje aqui na tribuna. Porque se eu assumir esse mandato, eu devo também àqueles que lutaram para que a democracia não ruísse, para que as instituições não fossem atacadas. E foi na advocacia que, em algum momento, meu caminho cruzou com o juiz federal, primeiro, Flávio Dino. Eu lá atrás, em 2002, ele era juiz federal. Depois ele convocado que foi para o Conselho Nacional de Justiça, como secretário nacional, como secretário-geral do Conselho Nacional de Justiça. E eu, por ele, tinha uma admiração muito grande. No momento seguinte, no governo Jackson Lago, ele deputado federal, meu pai, o ex-deputado Aderson Lago, era chefe da Casa Civil, e novamente nos cruzávamos nos corredores da vida política, eu na advocacia, ele no exercício do mandato de federal, até que, como eu narrei aqui naquele dia na sessão histórica, o então deputado estadual, ex-presidente desta casa, Marcelo Tavares, me convidou para um almoço com o então presidente da Embratur, Flávio Dino, e recebi dele o honroso convite para passar a integrar a sua equipe na pré-campanha, eu, colega deputado Carlos Lula também, que hoje compõe esta Assembleia Legislativa, essa legislatura, já estava no time, e eu pude me juntar a esse time vitorioso que acabou vencendo as eleições de 2014. Pensei naquele momento, em 2014, que minha função, minha missão, com a dedicação também da causa pública, apesar de estar na advocacia privada naquele momento, estava encerrado. Quando recebi, mais uma vez, um convite, que eu não considerava um convite, considerava uma convocação, para assumir a comissão de transição, juntamente com o deputado Marcelo Tavares, com o Márcio Gerri, hoje deputado federal Márcio Gerri, e novamente também com o hoje deputado Carlos Lula, na época meu colega da advocacia. E assumimos a função na Comissão de Transição de Governo, a Comissão de Transição Republicana de Governo, para construirmos o que seria o governo exitoso iniciado em 2015 e que agora o governador Carlos Brandão tem a missão de continuar. E assumimos essa missão de construir esse governo, mas logo em seguida, o então governador eleito Flávio Dino pede ao Marcelo Tavares que novamente me convoque para uma missão, e a convocação era mais difícil, deputado Júnior Cascaria. Eu teria que assumir a Secretaria de Estado da Transparência e Controle. E nessa missão de assumir a Secretaria de Estado da Transparência e Controle, eu tive a missão de construir aquela secretaria que não existia. Havia apenas um órgão, a Controladoria Geral do Estado, e havia também um outro órgão, que era a Corregedoria. Mas novas missões do controle interno seriam implantadas. O deputado Glauber Coutrin conhece muito bem o que é o controle interno, seu pai, o conselheiro Edmar Coutrin, conselheiro, sempre conselheiro do Tribunal de Contas, agora aposentado, conselheiro Edmar Coutrin faz parte do controle externo, e eu tinha que reconstruir o controle interno do Poder Executivo. Eu pensei alguns dias porque era, de fato, uma decisão muito difícil a ser tomada na minha vida, deputado Florencio Neto. Porque eu teria que abdicar daquela profissão que eu abracei, que tanto amei e que tanto amo. E ainda voltarei para a advocacia. Estou agora novamente impedido por ocupar um cargo na mesa, mas é a profissão que eu sei fazer, é tudo aquilo que eu amo, que eu gosto, que realmente me satisfaz enquanto pessoa. Exercer a advocacia é a profissão que exerci e voltarei novamente a exercer. E com essa decisão muito difícil, pensei, refleti e percebi que não se tratava, deputado Júlio, de um convite. Se tratava isto sim de uma convocação. Eu não podia recusar aquele governador eleito, o nosso senador Flávio Dino, o ministro Flávio Dino, aquela convocação. Depois de tanto trabalhar, de tanto lutar para que ele vencesse as eleições, eu não podia recusar aquela convocação de ajudá-lo a construir um Maranhão diferente, a construir um Maranhão que realmente nos orgulhasse, que desse ao maranhense também o orgulho de ser maranhense. A gente tem que lembrar que passamos em alguns momentos aqui no Maranhão, em alguns trechos da nossa história, em alguns momentos da nossa história, tínhamos certo receio de dizer que éramos maranhenses. Basta lembrar que em 2014 nós convivemos com a crise do sistema penitenciário. O Maranhão foi notícia internacional, em canais de televisão internacional que exibiam, infelizmente, cabeças sendo jogadas dos presídios maranhenses. E era necessário que o Maranhão, portanto, fosse reconstruído, fosse retransformado. Acertei, portanto, aquela convocação. Recordo-me que quando o governador Flávio Dino assumiu o governo, tínhamos também no Planalto Central, em Brasília, uma parceira enorme do nosso governo. Era a presidenta Dilma. A presidenta Dilma abraçou
o governo do nosso hoje senador, senador em exercício, em breve ministro, já nomeado pelo presidente Lula, o Flávio Dino, abraçou e apoiou e ajudou. Mas, naquele momento, o país atravessava uma grave crise política e econômica em que se tentava caçar o mandato da presidente Dilma. Infelizmente, o seu mandato foi tomado no ano seguinte. O nosso ex-governador Flávio Dino só teve esse apoio durante 1 ano e 4 meses. Durante 1 ano e 4 meses, o governador Flávio Dino tinha no Planalto Central uma grande amiga, uma grande parceira do Maranhão, que foi a presidenta Dilma Rousseff. Este apoio, infelizmente, cessou naquele momento. Brincávamos, inclusive, membros do governo, o deputado Carlos Lula conviveu comigo, o deputado Júlio Mendonça e outros colegas também que compuseram o governo naquele momento. No momento seguinte, o deputado Rafael, que depois assumiu a liderança do governo. Brincávamos que naquele momento tínhamos as vacas magras, porque o governo federal era parceiro, era amigo, mas não dispunha, infelizmente, de muitos mecanismos a ajudar o governo do Estado. Tínhamos esperança de superar aquela crise financeira, econômica do nosso país e também a crise política, de salvar o mandato da presidenta Dilma e que ela pudesse entregar ao povo brasileiro aquilo que desejou, que era a justiça social. Infelizmente, não foi possível. E aquilo que no começo do governo Flávio Dino eram as vacas magras, em um determinado momento, no governo Temer, nós percebemos que as vacas foram embora. Já não havia mais vacas, mas ainda tinha um pasto, deputado Júlio Mendonça. E, infelizmente, quando a gente achava que já tinha visto o pior no nosso estado, o pior no nosso país, veio uma noite tenebrosa que durou 4 anos, que foi a eleição do ex-presidente Jair Bolsonaro, em que as portas do governo federal ficaram fechadas para o governo do estado. Mas, apesar disso, eu tenho muito orgulho, eu disse isso aqui na sexta-feira e repito, eu tive a honra e orgulho de exercer o cargo de secretário de Estado naquele que foi, para minha honra e orgulho, o melhor governo da história do Maranhão, que foi, por algumas vezes, o melhor governo do país, comparado com os governos dos outros 25 estados da federação e também o Distrito Federal. E isso me honra muito, porque tem na minha biografia, tem um capítulo da minha história que eu posso contar com muito orgulho, de cabeça erguida, que eu participei desse governo em várias funções, em várias missões. Um governo que foi realmente transformador do nosso estado. Basta lembrar os tantos e tantos hospitais regionais que abrimos, não apenas no período da pandemia, mas no período da pandemia, deputado Carlos Lula, Vossa Excelência era o secretário de Estado naquela época, meu dileto colega deputado. Mostramos o acerto da política pública da saúde, porque não fosse a ousadia do governador Flávio Dino com a sua equipe, também liderada pelo então secretário Carlos Lula, muitas vidas teriam sido perdidas no Maranhão. E nós conseguimos ser aquele estado que menor taxa de mortalidade teve na Covid. Mas não se resumiu apenas à atuação na saúde. Nós tivemos o programa Minha Casa, Meu Maranhão, o cheque Minha Casa, que deu dignidade para a população. Nós tivemos as centenas de escolas dignas que foram inauguradas pelo governador Flávio Dino, seja na rede pública municipal, seja também na rede estadual, com as reformas da nossa rede pública estadual, com praticamente todas as escolas do Maranhão sendo reformadas nesses 7 anos e 3 meses de seu governo. A valorização dos professores, que por várias vezes foram os professores mais bem pagos do país, os professores da rede pública mais bem pagos do país. Na agricultura familiar, deputado Júlio Mendonça, Vossa Excelência teve a honra de conduzir aquela secretaria durante um tempo, depois foi para a assistência técnica do governo. Nós lançamos o PROCAF, um programa que foi lançado pelo governador Flávio Dino e que mostrou o seu acerto durante a noite de treva, dos 4 anos de noite de treva que passamos pelo país, em que o governo Bolsonaro acabou com o programa de aquisição de alimentos. E o que salvou a nossa agricultura familiar foi exatamente o investimento firme no PROCAF, o Programa de Compras da Agricultura Familiar. Nós tivemos o Comida na Mesa, programa que eu tive a honra de ajudar na sua construção, quando eu já estava na Secretaria da Agricultura Familiar. Ao lado do governador Flávio Dino, construímos o programa Comida na Mesa, que era exatamente para combater a fome no nosso estado, amenizar a fome no nosso estado, garantir minimamente a segurança alimentar. E dentro desse programa Comida na Mesa, incorporamos também os restaurantes populares. O deputado Neto Evangelista teve a oportunidade de ampliar essa rede no início da gestão como secretário de Desenvolvimento Social. Ampliamos a rede de restaurantes populares, antes eram apenas 5. Passamos no final do governo a mais de 100 restaurantes populares, depois o governador Carlos Brandão deu continuidade e hoje já são quase 200 restaurantes populares que garantem segurança para a população. Quilômetros e quilômetros, dezenas, centenas,
talvez milhares de quilômetros de vias urbanas asfaltadas durante esses 7 anos de governo, apesar de se tratar de uma competência municipal, mas foi feita também pelo governo do Estado. O programa Mais Renda, também criado no início do governo, agora o governador Carlos Brandão também fez um adendo a esse programa, chamando também de Minha Renda, mas um programa que garantiu às pessoas o microempreendedorismo, deu a eles equipamentos, capacitação e já no final do governo também uma ajuda para o início do seu empreendimento, as pessoas ganharam equipamento para poder exercer o comércio nas ruas, ou seja, para superar o desemprego no país, o governo do Estado entrava com o programa Mais Renda e esse programa se mostrou muito exitoso, como reconheceu o próprio governador Carlos Brandão aqui da tribuna, desta mesma tribuna aqui no dia 2, na abertura do ano, da sessão legislativa deste ano de 2024. Nós ampliamos as casas de cultura e estabelecemos também como meta garantir que a nossa cultura fosse valorizada, e basta lembrar que nós temos ano a ano o melhor São João da nossa história. Basta dizer que isso aconteceu no governo Flávio Dino e agora vem também acontecendo no governo Carlos Brandão, uma dedicação imensa para que a nossa cultura popular seja efetivamente valorizada, mas não apenas no São João, não apenas nas festas juninas, mas durante todo o ano, a política estadual de cultura vem cada vez sendo mais valorizada, e esse é o motivo da nossa atuação aqui nessa casa. A segurança pública, como eu disse, paralelo à segurança, também havia o sistema penitenciário com impacto forte na segurança. Infelizmente, vimos o Estado do Maranhão ser notícia nacional com as cabeças rolando de Pedrinhas. Houve quem propusesse a implosão do sistema penitenciário de Pedrinhas, como se ali não houvesse gente. O governador Flávio Dino, com muita coragem, encarou esse problema e não apenas restabeleceu a paz nos presídios, no sistema penitenciário, nas penitenciárias, como ampliou a oferta de vagas. Onde antes faltava vagas e sobrava violência, sobrava ataques para fora, hoje garante-se direitos humanos para essas pessoas. E aqueles que cometeram crimes, que antes viravam monstros quando entravam pelas portas de Pedrinhas, hoje trabalham para a sociedade construindo, por exemplo, a pavimentação em bloquetes para as ruas, elaborando o fardamento escolar da rede pública estadual, todo ele contratado junto ao sistema penitenciário, garantindo uma renda para a família daqueles apenados que estão fora dos presídios e precisam também de sustento. Então, essa foi a marca deste governo, que eu tenho a honra de dizer que eu ocupei vários cargos, fui secretário de Transparência e Controle, fui secretário-chefe da Casa Civil, momento que me honrou gerenciar a equipe do então governador Flávio Dino, depois passei a articulação política e a comunicação social, e finalmente eu tive a honra de exercer o cargo de secretário da Agricultura Familiar. Deputado Rodrigo, quando você puder me conceder um minuto de parte, eu gostaria. Será uma honra, deputado Júlio, daqui a pouco eu concedo a parte a Vossa Excelência. Então, essa foi a minha missão no governo do Estado, essa foi a minha função, e ao ser convidado também pelo governador Flávio Dino a me aventurar numa eleição, eu não pensei duas vezes e realmente me candidatei, e é por isso que estou aqui hoje, honrando o voto de cada um dos 43 mil maranhenses que confiaram a mim este mandato. E é por isso que eu não posso me afastar deste compromisso. E hoje venho acompanhando. Como eu disse ainda há pouco no pequeno expediente, tenho também orgulho de ter feito ele, de ter participado da campanha do presidente Lula. E agora o presidente vem transformando o Brasil. Mas eu sempre brinco aqui que o Brasil voltou e o Maranhão está chegando, porque agora, finalmente, há um casamento pleno entre o governo do Estado e o governo federal. Consultando rapidamente tanto o discurso do governador Carlos Brandão aqui na abertura do ano legislativo, como também os instrumentos de transparência do governo federal, constato rapidamente que apenas do ano passado para cá, de receitas extras, nós garantimos, seja já recebendo, seja a receber, 10 bilhões de reais de auxílio do governo federal. Tanto em contratos de repasse não reembolsáveis, como destacou aqui o governador Carlos Brandão, no saneamento de Barreirinha, saneamento de Imperatriz, saneamento de São Luís, como também na pavimentação de vias urbanas, pavimentação de estradas, concessão de operações de crédito, enfim, várias e várias ações que garantem uma receita extra de 2023 até aqui de mais de 10 bilhões de reais. Apenas para investimentos
deputado Ricardo Arruda, nós já garantimos mais de 6 bilhões de reais para que o governador Carlos Brandão possa investir aqui no nosso estado. Então esse é meu compromisso, compromisso que eu tenho com o povo do Maranhão, de garantir, como eu já disse aqui também nessa tribuna, garantir a inclusão do pobre no orçamento público, garantir que as políticas públicas continuem chegando ao povo. E é por isso que eu tive a compreensão ano passado, por muitas vezes questionado que fui nas ruas, alguma reclamação de alguma política pública do estado paralisada, como é, por exemplo, o caso do PROCAF. Eu fiz uma indicação para que o governo retomasse ano passado. Infelizmente, não tivemos a execução do PROCAF ano passado e já estou apresentando novamente uma indicação para retomar esse ano, porque é muito importante esse programa para a agricultura familiar. Mas compreendi o momento de dificuldade no ano passado que o governador Carlos Brandão enfrentou. Esse ano é um ano de esperança, um ano de expectativa, de boa expectativa. Como eu disse aqui, muita receita extra ingressando nos cofres públicos do estado. 6 bilhões de reais para investimento. Desses, 1,5 bilhão só para a educação, para dar continuidade ao grande programa Escola Digna, que vem sendo conduzido já há algum tempo pelo secretário de Estado da Educação, nosso vice-governador Felipe Camarão. Então é com essa esperança que eu renovo aqui meu compromisso com o povo do Maranhão, de lutar aqui dessa tribuna, com o meu mandato sempre à disposição da boa causa pública. É para isso que eu fui eleito e é por isso que eu exercerei cada dia do meu mandato. E é exatamente por isso que eu abdiquei, por um tempo na minha vida, de exercer a minha profissão. Assim continuarei aqui nessa Assembleia. Com muita honra, muito orgulho, eu concedo a parte a meu dileto amigo, o deputado Júlio Mendonça. Companheiro deputado Rodrigo Lago, eu quero justamente, com muita objetividade, dizer o quanto você, Vossa Excelência, qualifica este Parlamento. Pela sua seriedade, pela sua capacidade, pela sua experiência em ter vivido momentos decisivos para o Maranhão com o nosso querido ex-governador Flávio Dino. Quero dizer que a sua biografia, para mim e para todos nós, é motivo de orgulho. E nós teremos mais um ano pela frente. Com certeza, o senhor, Vossa Excelência, continuará a dando a sua contribuição, com a sua garra, com o seu saber jurídico, com a sua experiência. Quero destacar apenas uma frase do ex-governador Flávio Dino, que resume muito isso. Quando ele nos pede, na tribuna do qual você fez um belíssimo discurso semana passada, que não nos deixemos abater pelas dificuldades e que possamos sempre bater o tambor para que possamos destruir o muro que separa as políticas públicas das pessoas que mais precisam. E eu considero, olhando no seu olho, como um dos parlamentares mais importantes nessa missão, que possamos nunca, mesmo na dificuldade, mesmo na adversidade, que o senhor, que Vossa Excelência, continue lutando e seja esse deputado combativo que você sempre foi. Por isso, parabéns pela sua biografia e o Maranhão agradece muito sempre pela sua contribuição. Eu agradeço o deputado Júlio, tive a honra de ser seu colega no governo, com a mesma dedicação, o mesmo afinco que ocupei uma cadeira de secretário de Estado ao longo de 7 anos e 3 meses, ao lado do nosso governador, liderado pelo nosso então governador Flávio Dino. É a mesma dedicação que eu venho todos os dias a este parlamento, que eu rodo o Maranhão, que eu escuto a população do meu estado, que eu escuto os reclames, que eu escuto os anseios, e que eu tento levar, às vezes, deputado Júlio, de forma silenciosa ao governo do estado, porque acho que essa é a nossa missão. Nós fazemos parte da base do governo. Um governo que erra, comete seus erros, e cabe a nós, que fazemos parte da sua base, da base do governo, levar esses erros ao conhecimento do governador, ao conhecimento dos secretários de Estado, e pedir que esses erros sejam corrigidos. Então, essa é a nossa missão. Às vezes, por vezes, deputado Ricardo, deputado Rafael, há alguns conspiradores que levam fuxicos, levam boatos, mas o deputado Rodrigo Lago jamais, jamais, jamais cederá um milímetro sequer da sua consciência, deputado Neto Evangelista. A minha consciência é meu guia. Quando eu chego na minha casa ao final do dia, ou às vezes em algum hotel, ou na casa de algum amigo viajando pelo interior do nosso estado, eu deito a cabeça no travesseiro e digo: cumpri mais um dia do meu trabalho, mais um dia da minha missão. E se algum dia eu achar que eu não posso mais servir o povo do Maranhão, voltarei
muito tranquilamente a advocacia. E é por isso que daqui desta tribuna, do meu mandato, do exercício do meu mandato parlamentar, seja numa comissão, seja aqui no plenário, seja num discurso, seja num palanque político na rua, eu sempre defenderei o povo do Maranhão. Mesmo aqueles que não votaram em mim, porque eu acho que essa é a nossa missão. Esse parlamento é plural, esse parlamento é composto de 42 deputados que foram eleitos pelos mais diversos segmentos do nosso estado, pelas mais diversas regiões do nosso estado. E é essa consciência tranquila que quero carregar quando eu sair da Assembleia um dia, sair de cabeça erguida, do mesmo jeito que o fiz quando eu saí do Palácio dos Leões juntamente com o governador Flávio Dino, e que disse, naquele momento, como disse aqui também, que eu tinha certeza que ele olhava para o retrovisor, o nosso ex-governador Flávio Dino, e dizia, garanti aqui a minha missão, cumpri a minha fé. E essa é a missão que eu também quero chegar lá na frente. Olhar para o retrovisor e não ter vergonha de nenhum ato que eu pratiquei na minha vida pública. E é por isso que eu jamais me afastarei da minha consciência. Podem vir fuxico e conspiradores pela frente, mas defenderei o povo do Maranhão. Aqui estou por conta deles. E aqui ocupa a tribuna por conta deles. Ocupa e exerce esse mandato para defender a população pobre do Maranhão, que precisa realmente que os seus representantes, nós, os 42 deputados e deputadas, façamos a nossa função. Quando o governo errar, estarei aqui para dizer que o governo errou. Quando o governo acertar, estarei aqui também para parabenizar e dizer que o governo está acertando. Sou da base do governo e quero contribuir para que o Maranhão continue sendo transformado, continue sendo modificado. E para que um dia a gente se orgulhe de não haver mais no Maranhão a pobreza, aquilo que o deputado Arnaldo Melo propôs na sua frente parlamentar de combate à pobreza. Quero que um dia essa frente, deputado Arnaldo Melo, perca o seu objetivo, porque a gente possa olhar para todos e dizer que todos têm realmente direitos iguais aqui no nosso estado. Ricos e pobres consigam conviver realmente com a garantia mínima de seus direitos. Acho que essa é a utopia, esse é o sonho que nós temos, esse é o sonho que quero continuar sonhando. E quero mais uma vez, quando deitar minha cabeça no travesseiro, seja agora aos meus 44 anos, seja no futuro aos 60, 70 anos, possa ter orgulho de cada capítulo, cada dia, cada página da minha história. E é por isso que eu jamais me divorciarei da minha consciência. Quero ter orgulho, quero contar aos meus filhos, aos meus netos, tudo que eu fiz na minha vida, sem jamais ter vergonha de nenhuma passagem da minha vida pública. E é essa a minha missão, essa é a minha função, e assim exercerei o meu mandato, se Deus quiser, com o apoio de todos os colegas deputados e deputadas. Muito obrigado. Agradeço o deputado Rodrigo Lago e parabenizo, deputado, Vossa Excelência, pelo exercício do seu mandato, seu exercício com brilhantismo. Aliás, todas as funções públicas, Vossa Excelência já exerceu todas elas com brilhantismo e fico feliz em poder compartilhar desse mandato com Vossa Excelência. Para mim é uma honra. Vossa Excelência, como bem falou, exerce seu mandato com correção, sintonizado aos interesses mais nobres do Estado do Maranhão, e eu me sinto muito lisonjeado em poder compartilhar esse mandato com Vossa Excelência. E, aliás, é uma característica que Vossa Excelência já herdou de seu pai. Sempre um deputado atuante, sempre um deputado coerente com seus fundamentos ideológicos, e Vossa Excelência herdou essa característica. Aliás, Vossa Excelência herdou várias, dentre elas a retórica que o senhor está repetindo seu pai aqui nessa casa. Então, parabéns, deputado Rodrigo. Passamos ao tempo dos blocos. Bloco parlamentar Juntos pelo Maranhão. Pergunto ao deputado Davi Brandão. Deputado Florencio. Não há indicação. Eu convido o deputado Rodrigo Lago a reassumir os trabalhos, porque eu pretendo utilizar a tribuna agora no tempo dos blocos. São 11 horas e 15 minutos, você continua acompanhando ao vivo pela TV Assembleia e também pelo canal do YouTube TV Assembleia do Maranhão, a sessão plenária desta quarta-feira, direto do Palácio Manuel Beck. Pelo Bloco Parlamentar Unidos pelo Maranhão, por até 16 minutos, deputado Ricardo Arruda. Na sessão agora comandada Rodrigo pelo vice-presidente da Casa, deputado Rodrigo Lago. Eu agradeço publicamente as palavras do tempo dos blocos se pronuncia neste momento. É um deles. E me sinto muito honrado, deputado, de ser seu amigo e seu colega de parlamento. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, imprensa, servidores da casa, cidadãos e cidadãs do Maranhão que nos acompanham pelas redes sociais, pela TV Assembleia e pelos demais canais de comunicação da casa.
Eu retorno à esplenária com muita alegria e retorno, sobretudo, a essa tribuna. Eu estava, inclusive, com saudade dela, deputado Arnaldo Melo, estava com saudade dessa tribuna. Então, eu retorno com muita satisfação aos trabalhos legislativos dessa casa. E solicito e rogo a proteção de Deus para que nós possamos ter um ano tão profícuo quanto foi o ano passado, em que nossa produção legislativa foi expressiva e nós pudemos atender aos anseios e expectativas da população do Maranhão. Então, eu rogo a Deus que nos ilumine, que ilumine a presidente Iracema Vale, que ilumine a mesa diretora e todos nós parlamentares para que possamos honrar o mandato que o povo do Maranhão nos concedeu. E eu ocupo a tribuna nessa manhã para compartilhar uma experiência bem sucedida que teve início ontem no município de Grajaú, deputado Neto Evangelista, que foi a implantação da Sala de Atendimento dos Direitos e Defesa da Mulher, implantado na Secretaria Municipal de Políticas Públicas para as Mulheres no município de Grajaú. E foi uma iniciativa conjunta da própria Secretaria da Mulher, mas também da Segunda Vara da Justiça no município de Grajaú e da Polícia Civil. A Segunda Vara é representada pela doutora Nusa Maria, juiz atuante, que tem prestado um grande trabalho no município de Grajaú, e a Polícia Civil, que vem sendo representada recentemente pelo recém-empossado delegado Cleusdaldo Brito Júnior. E essa sala de defesa dos interesses da mulher, ela tem a função de ser uma extensão do trabalho que é desenvolvido na delegacia de polícia. Ou seja, é uma estrutura instalada na secretaria, mas que presta aquele atendimento imediato às mulheres em situação de vulnerabilidade, às mulheres em situação de violência ou risco de violência. E esse atendimento é feito por uma advogada e por uma assistente social, que lava os procedimentos iniciais de atendimento a essa mulher e, dependendo da circunstância, encaminham para as ações policiais de investigação e as medidas protetivas. E esse trabalho, deputado Rodrigo Lago, ele é importante, primeiro porque ele vem suprir uma lacuna que nós temos no Estado, que é a pequena quantidade de delegacias de direito da mulher. A gente sabe a dificuldade que o governo do Estado tem de implantar essas estruturas. Então, ela vem, de alguma forma, mesmo que de forma parcial, suprir essa lacuna. E termina sendo também um elemento de encorajamento das mulheres, que muitas vezes se sentem coibidas de procurar uma delegacia de polícia por ser um ambiente mais inóspito, por ser um ambiente predominantemente masculino. Não, elas passam a ter essa acolhida imediata na secretaria onde esse serviço é prestado. E onde, aliás, já acontece também, outros serviços são prestados. Atendimento psicológico, atendimento social por meio das assistências sociais, atendimento de enfermagem para orientação às mulheres com relação a métodos contraceptivos, com relação a atendimento a situações urgentes de saúde da mulher, encaminhamento a serviço especializado. E esse serviço, ele vem suprir essa lacuna. Ou seja, a mulher em situação de vulnerabilidade no município de Grajaú, ela não vai mais à delegacia. Na própria Secretaria Municipal de Políticas Públicas para as Mulheres, elas recebem esse atendimento. E isso é um avanço muito grande, que eu vejo a possibilidade, por isso que eu faço questão de trazer e socializar com os colegas deputados, existe uma possibilidade, uma oportunidade muito grande dessa iniciativa ser replicada nos demais municípios. Basta que seja implantada essa estrutura mínima. E aí, deputada Daniela, eu, inclusive, convido Vossa Excelência já para visitar essa experiência, e Vossa Excelência, como procuradora da mulher, pode ser quem vai fazer essa ponte com os nossos prefeitos, com as nossas câmaras municipais, procuradorias da mulher, para que nós possamos ter instalada essa iniciativa. E é algo que, de fato, vai trazer um ganho muito grande. Porque no atendimento da secretaria, a nossa secretária Lucinete Nogueira, que tem feito um grande trabalho à frente da pasta, observou isso, que as mulheres não querem procurar a delegacia, mesmo sob ameaça dos companheiros, mesmo sofrendo, às vezes, situações já de violência, mas elas sentem retraídas de procurar a delegacia de polícia. Agora, não mais. Na própria secretaria municipal, ela tem esse atendimento. Então, eu queria compartilhar essa iniciativa, dizer que no município de Grajaú existe toda uma rede de proteção instalada, composta pela própria secretaria, composta pela justiça, como eu falei, a doutora Nusa, nossa juiz da segunda vara,
é extremamente atuante nesse sentido, Ministério Público, Conselho Tutelar, Polícia Civil e Polícia Militar. Então, eu parabenizo essa equipe pela iniciativa, foi um mérito conjunto, uma ação interinstitucional do município, da Justiça e da Polícia Civil, e que eu tenho certeza, deputada Daniela, que pode ser replicado em todo o estado do Maranhão e vai suprir. Eu concedo uma parte com muita satisfação à deputada Daniela. Deputado Ricardo, inicialmente eu gostaria de lhe parabenizar o município de Grajaú pela iniciativa, dizer que nós ficamos muito felizes em ver que os municípios, que os deputados estão abraçando essa pauta de suma importância. A gente tem observado que a quantidade de denúncias tem aumentado através das próprias campanhas, da própria rede de apoio, e ver Grajaú avançar, dar um passo à frente, com certeza para a gente é motivo de muito, muito orgulho, de muita alegria. Eu faço questão, sim, de visitar, de levar o serviço, né, levar conhecimento dos demais municípios, esse importante serviço oferecido pela cidade de Grajaú, e eu digo que o que é bom tem que ser sim replicado, tem que ser sim publicizado, e tem que servir de exemplo para que outros municípios também tomem iniciativas como essa. Levem meus parabéns à gestão municipal, meus parabéns a todos os envolvidos nessa importante iniciativa. Eu agradeço, deputado Daniel, e tenho certeza que Vossa Excelência será uma porta-voz dessa iniciativa, levando a mais e mais municípios do Maranhão. Então, eu finalizo parabenizando a secretária Lucinete Nogueira, do município de Grajaú, por ter tido essa iniciativa, a Justiça, a segunda vara da Justiça em Grajaú, doutora Nusa Maria, e ao delegado de Polícia Civil, Cleusnaldo Brito Júnior, que assumiu recentemente a delegacia de polícia e já está mostrando um trabalho expressivo na região. Inclusive, ontem, além dessa inauguração dessa unidade, foi também inaugurada a reforma da Delegacia de Polícia. O espaço foi totalmente melhorado, com melhores condições para atender a população. Então, aproveito também para parabenizar o delegado de Polícia Civil, Brito Júnior, pelo trabalho que vem desenvolvendo na frente da Delegacia de Polícia de Grajaú. Então, a iniciativa é essa, eu fico feliz pela boa comida aqui na casa, eu tenho certeza que vai ser replicada. Agradeço ao governador Carlos Brandão também por ter acolhido essa iniciativa, como eu falei, é uma iniciativa conjunta do município, da Justiça, mas é também da Secretaria de Segurança Pública, e aproveito e agradeço também ao nosso delegado-geral Maurício Martins, que também abraçou essa ideia, e eu tenho certeza, deputado Rodrigo, que vai ser replicada em outros municípios do Estado, e nós vamos ver essa iniciativa, que, como eu falei, supre uma lacuna pela impossibilidade de se implantar delegacias da mulher em todos os municípios e vem prestar um atendimento mais humanizado e mais efetivo para as nossas mulheres. Muito obrigado. Agradeço e parabenizo o deputado Ricardo Arruda. De fato, é muito importante que o poder público abrace a causa do combate à violência contra a mulher, e é muito importante essa iniciativa do município de Grajaú. Parabenizo e peço que transmita à secretária também o nosso reconhecimento. Secretária Municipal da Mulher, Lucinete Nogueira. Não há mais oradores inscritos no tempo dos blocos, nem há oradores inscritos no expediente final. Passemos à leitura da inclusão na ordem do dia da sessão de quinta-feira, 8 de fevereiro, as seguintes proposições, requerimentos. Requerimentos número 026, 028 e 029, de autoria do deputado Wellington do Curso, enviando mensagens de congratulações aos desembargadores José Joaquim Figueiredo dos Anjos, creio que é Zé Jorge Figueiredo dos Anjos, Zé Luiz Oliveira Almeida e Raimundo Moraes Bogeia, pela eleição aos cargos de segundo vice-presidente, corregedor-geral de justiça e primeiro vice-presidente, respectivamente, do Tribunal de Justiça do Estado do Maranhão. Requerimento número 027/2024, de autoria do deputado Juscelino Marreca, solicitando serem concedidos 2 dias de afastamento por motivo de saúde. Requerimento número 031/2024, de autoria do deputado Guilherme Paz. Requerimento número 032/2024, de autoria do deputado Iracema Vale, solicitando ser submetido ao regime de tramitação de urgência o projeto de lei número 047/2024. Requerimento número 030/2024, de autoria do deputado Neto Evangelista. Nada mais havendo a tratar, declaro encerrada a presente sessão. Encerrada nesse instante a sessão legislativa desta quarta-feira. Acompanhe daqui a pouquinho no jornal Assembleia em Foco, primeira edição, o resumo de tudo o que aconteceu nesta manhã aqui na Assembleia Legislativa. Até mais.